Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como vão? Queridos, nessa noite eu e meu irmão Pastor Vagnão e a nossa família vamos assistir a estreia do filme Som da Liberdade, Sound of Freedom, aqui no Shopping Granja Viana, no Cinemark. A gente vai assistir, já vai trazer a nossa opinião em relação a esse filme que está bombando nos cinemas e traz uma mensagem muito forte. Quantos pedófilos já pegou? 288. E quantas crianças achou? É a rede de crime internacional de crescimento mais rápido que o mundo já viu. Já ultrapassou o comércio de armas ilegais e logo vai superar o tráfico de drogas. E quer saber por quê? Um pacote de pó só dá para vender uma vez, mas uma criança é vendida 10 vezes por dia. Os filhos de Deus não estão à venda. Há quanto tempo faz isso? Já faz 12 anos. Quantos pedófilos já pegou? 288. E quantas crianças achou? Timoteo, tú rescató niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrarla? Te lo prometo. Somos da Segurança Nacional. Sabe que não podemos sair resgatando crianças hondurenhas na Colômbia. Quer dizer que ela vai desaparecer para sempre. Imagina a gente entrar no quarto dela agora e ver a cama vazia. O que a gente faria? Pede demissão e vai resgatar essas crianças. Nesse momento, ela pode estar a um quarteirão ou pode estar em Moscou, Bangkok, Los Angeles. É uma operadora. É tudo território rebelde. Ninguém entra. Nem o exército, nem a polícia, nem nós. E se fosse sua filha? Não tem ninguém para ajudar a gente. Estarão sozinhos. E esse trabalho está me despedaçando. E essa é minha única chance de tentar juntar os meus pedaços. Quando Deus te fala o que fazer, você não pode hesitar. É esse o trailer, meus amados, que vocês acabaram de acompanhar aí no site Gospel Minas, de Som da Liberdade. Esse filme estreou ontem em todo o Brasil, dia 21 de setembro. Foi um dia histórico para a minha vida. Sabe por quê, queridos? É um filme impactante, é um filme forte, é um filme que te traz um choque de realidade. Te faz você sair do seu mundinho e ver o que está acontecendo ao seu redor. Queridos, eu já assisti vários filmes baseados em fatos reais, mas como esse vai ser marcado na minha vida. Vai ser o melhor filme que eu assisti baseados em fatos reais. E eu amo filmes assim. Mas esse, meus amados, é muito especial, que te traz um choque de realidade. Ontem eu e o meu irmão Pastor Vagnão e toda a nossa família, nós fomos assistir esse filme. Já era aí esperado por nós. E eu fui com uma grande expectativa para o cinema. Mas depois que acabou o filme, queridos, eu saí do cinema muito pensativo. Muito pensativo. E estou pensativo até agora, né, nesse filme. Eu não vou aqui, meus amados, contar nenhum spoiler do filme para vocês. Mas eu vou falar aqui do assunto, né, do tema, do que se trata Som da Liberdade. Pois bem, se trata de sequestro de crianças. Nesse exato momento que eu estou gravando esse filme, uma criança pode estar sendo sequestrada e sendo levada para ser escravas de relações sexuais de pedófilos espalhados pelo mundo. É isso que o filme retrata. Só para você ter uma noção, meu amado, esse filme foi feito há 5 anos atrás.
E houve uma grande resistência de esse filme não ser lançado nos cinemas, porque ele trata essa realidade. Ele trata essa realidade. Pode ir assistir, não tem nenhuma cena forte, mas é um filme que te prende a sua atenção. Pode levar aí as suas crianças, porque prende a tua atenção da criançada. Olha, faz que você dê valor à sua família, faz que você dê valor aos seus filhos. Meus amados, nesse exato momento, deve ter crianças sendo abusadas por essa raça de pedófilos, de pedô. E é muito triste, meus amados, é muito triste. Um homem que tem a coragem de abusar de uma criança, ele só pode estar endemoniado, só pode estar com o diabo no corpo, não tem outras palavras. Então, você que é pai, você que é mãe, esteja atento aos seus filhos na escola, esteja atento com seus filhos onde você mora, na cidade onde você mora. Esteja atento. Porque dói no nosso coração, né? Porque eu não sei há quantas horas uma criança é sequestrada, não só para abusos como esses, mas também para que os seus órgãos sejam tirados. Tráfico humano. E esse filme retrata isso. Um policial que cuidava de um caso há 12 anos. Ele se envolveu tanto que aquelas crianças não eram apenas crianças para ele, mas já era como fossem os seus filhos. E ele vai lá e resgata uma criança da mão desses marginais. E é isso que ele fez a sua vida toda, porque aquilo estava consumindo a sua vida. E ele foi lá e resgatou essas crianças. E ele fala assim no filme, é a frase mais forte: os filhos de Deus não estão à venda. Os filhos de Deus não estão à venda. Queridos, então, esteja atento aonde você mora, com seus filhos, porque eles são a sua futura geração. A futura geração da igreja, a futura geração do Brasil, a futura geração do mundo inteiro. Então, fique atento com seus vizinhos, fique atento nas escolas, fique atento, vigie, porque Deus, Ele te deu algo tão precioso para você, pai, para você, mãe, que se chama o seu filho, a sua filha, o seu príncipe, a sua princesa. Então, o diabo, ele é tão sujo, que ele quer tirar as crianças e quer trazer a destruição da família. Por isso que esse filme traz esse alerta. Som da Liberdade, ele traz esse alerta, te traz esse choque, essa realidade. E até hoje de manhã eu estava aqui andando, e quando eu vi algumas crianças na rua, né, vindo da escola, eu comecei a lembrar. Nesse exato momento pode tendo uma criança sendo sequestrada. O que eu posso fazer? Você pode perguntar, o que eu posso fazer? Queridos, talvez a gente não tenha recurso, mas a gente tem a oração. A gente orar a Deus para que Deus tenha misericórdia dessas crianças. Que tenha misericórdia das famílias. E uma das formas que você pode ajudar é assistindo esse filme. É você compartilhando, das pessoas assistirem esse filme e te trazer a realidade do que está acontecendo. Né? Tem várias igrejas que levam missionários para resgatar essas crianças que estão perdidas
Tem vários missionários que invadem lugares para trazer essas crianças de volta. Você pode ajudar um missionário ofertando na vida dele. Você pode ajudar de várias formas. Talvez você fale assim, puxa, eu não tenho condições, Malaguês, de ajudar. Ajude através da sua oração. Ajude através do seu clamor. Ajude a divulgar esse filme, Som da Liberdade. E você não vai se arrepender. Você não vai se arrepender. Amém, meus amados? É essa a mensagem de hoje. Foi uma experiência muito forte ontem à noite. Foi uma experiência impactante, um choque de realidade. E nesse exato momento, eu quero convidar você a fechar os seus olhos, porque nós vamos orar pelas crianças desse mundo. Meu Pai, no nome de Jesus Cristo, diante da Tua presença, meu Deus, nós queremos orar pelas crianças que foram sequestradas, que estão sendo abusadas por pessoas que estão endemoniadas, que tiraram as crianças da sua família. Meu Deus, no nome de Jesus, que toda malignidade contra as crianças que caia por terra. Que caia por terra, meu Deus, porque dói no nosso coração. Dói no nosso coração, meu Pai, de ver tamanha barbárie que o homem, através do pecado, anda cometendo nessa terra. Por isso, meu Deus, no nome de Jesus, traga livramento dessas crianças, aonde elas estiverem nesse exato momento. Eu não conheço, mas o Senhor conhece. O Senhor conhece a dor, conhece, Pai, o que elas estão passando. Por isso, Pai, levanta policiais, como o Senhor levantou esse policial, a qual resgatou as crianças. Levanta, Pai, mais pessoas na face dessa terra para resgatar o futuro dessa geração. Meu Deus, no nome de Jesus, que toda arma forjada de Satanás caia por terra. Caia por terra. E que esse filme, Senhor, Som da Liberdade, chegue a muitos lugares para que as pessoas possam ter esse choque de realidade e ver o que está acontecendo. É isso que eu te peço, para a honra e a glória do teu santo nome. Amém. Amém, meus amados. Que Deus te abençoe. Deixa aqui nos comentários a sua opinião, deixa um like no canal, se inscreva e até o próximo vídeo.